Estrela de Fogo. Manuela joga pesado com o Fernão. Manuela, fica quieto que você já falou demais, hein? A senhora não sabia que o seu sobrinho querido tá saindo com uma empregadinha? Hoje... Olha que você não ouse trazer essa moça pra dentro dessa casa. Porque se ela chegar aqui, você vai ver o que eu vou fazer. Da sua novela das oito, Estrela de Fogo.